Não me conhece, meu nome é Cleo Zangarelli. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal Cleo Zangarelli Biscuit. Tudo bem com vocês? Já tava morrendo de saudade. Eu espero de verdade que você tenha passado um final de semana muito abençoado e também muito produtivo. Hoje, mais uma vez, fazendo a vontade de vocês, cumprindo o desejo de vocês, eu quero muito agradecer as sugestões de vídeo. Eu trago para vocês um passo a passo de mais um pote decorado. Como eu anunciei nas minhas redes sociais, eu fiz um pote de ração para minha cachorrinha, para minha filha de quatro patas, a Mel. Eu sei que eu sou suspeita para falar, mas eu tô completamente encantada e eu espero de todo o meu coração que você também goste. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, a peça. Ai, gente, tá bem grandão. É um pote de 3 litros. Olha que tamanho que ficou. Ficou muito, muito fofo. Deixa eu mostrar pra vocês de pertinho aqui, ó. Aqui nós temos a cachorrinha com a filhotinha em cima. E aqui o vidro embaixo, ração da Mel. Já coloquei a ração da minha cachorrinha aqui. E eu espero de todo o meu coração que vocês também gostem. Para você que ainda não me conhece, muitíssimo prazer, eu sou a Cleo Zangarelli. Se for do interesse de vocês, é claro, se inscrevam no canal, clica no sininho que tá aqui embaixo, porque assim, toda vez que tiver vídeo novo no canal ou live surpresa, você vai ser notificado e notificada. Jamais deixando de agradecer a você, menina e menino, que acompanha o meu trabalho tanto aqui no YouTube como nas redes sociais. A minha eterna gratidão, como sempre. Se você puder, por favor, dá uma curtida nesse vídeo. Se por algum motivo você não gostar e quiser colocar para baixo, não tem problema. O importante é a sua participação aqui no canal e desde já eu agradeço muito. Para quem tiver interesse, claro, me sigam nas redes sociais. Tá aparecendo para vocês aí na tela, ó, os meus dois Instagrams. Então, são todos super bem-vindos e bem-vindas. Lembrando que no Facebook eu já atingi os 5 mil amigos, mas você tem a opção de seguir ou até mesmo fazer parte dos nossos grupos no Facebook, que são 3. O Ensinando e Aprendendo com Cleo Zangarelli e 2 fã-clubes Cleo Zangarelli, que tá aparecendo na tela para vocês também. Se você puder, por favor, deixa aí no comentário o que você achou desse pote. Você gostou? Tem alguma sugestão de algum pote que você gostaria de fazer? Lembrando que vai vir uma maratona bem legal aí com os meus parceiros. Vai ter maratona da Juliana das Tampas, Juliana Silva. Vai ter maratona do Baú de Apliques. Vai ter maratona do Diego Oliveira. Então fiquem ligadinhos e fiquem ligadinhas que tem muita coisa linda aqui agora pra Páscoa pra fazer pra vocês, tá bom? Sem mais delongas, vamos pro nosso vídeo, porque eu sei que eu falo demais, mas eu amo muito falar com vocês, de verdade. Um gesto simples que eu faço, mas com toda a minha sinceridade, o meu coração todinho, cheio de amor, principalmente gratidão a Deus e a cada um de vocês por todo o carinho demonstrado. Amo muito vocês, o meu beijo muitíssimo carinhoso. Fiquem todos com Deus. Bom, meninas e meninos, a primeira coisa que nós vamos precisar fazer para nós montarmos o nosso pote é tirar as letras que nós queremos escrever no pote. Aqui no meu caso eu tô fazendo, como eu falei para vocês, um pote para minha cachorrinha que chama Mel. Então eu coloquei eu estou usando as seguintes palavras: ração da Mel. Como é que eu fiz isso aqui? Eu peguei minha régua niveladora W Star de 3 milímetros e usei os cortadores minúsculos da Blue Star, tá? Eu já mostrei pra vocês aqui no canal como é que se usa, bem simples de fazer. Ele vem um alfabeto inteirinho, então vocês vão usar aí
as letrinhas que vocês precisam para formar a frase de vocês. Abri na régua de 3 milímetros, como eu falei para vocês, que eu quero um pouquinho mais grossa, tá? É importante essa parte aqui, ela já tá pelo menos ressecada de um dia para o outro, no mínimo de 10 a 12 horas. Por quê? Na hora de eu for colocar no pote lá, eu preciso ela tá mais durinha, tá? Essa aqui não tá totalmente seca, mas ela tá mais ressecadinha. Eu abri a minha massa com 3 milímetros, como eu falei pra vocês. Usei o cortador Metalacê de pedras da Blue Star pra texturizar e cortei as letrinhas que eu preciso pra formar a minha palavrinha. Então, ela tá pronta, tá? Aí, eu também fiz aqui, ó, dois ossinhos. Tá? Uma eu pretendo colocar no vidro e outro acho que eu vou colocar na cachorrinha, eu tô decidindo ainda. Eu usei a mesma régua de 3 milímetros e usei o cortador de osso da Blue Star, que tem dois tamanhos, tem esse um pouquinho maior. Eu usei o menor, tá? E cortei aqui dois ossinhos com aqueles carimbos da Blue Star que eu mostrei pra vocês nos últimos vídeos, que é esse aqui de alfabeto. Eu coloquei o nominho dela aqui, Mel, tá? Aí, aqui eu texturizei também, ó, usei o corante líquido rosa claro da Sara Manil Corantes pra dar esse efeito aqui, tá? Tá aparecendo pra vocês aí na tela agora um Instagram da Blue Star, arroba Blue Star Artes. Corre lá, sigam eles no Instagram, tem a página no Facebook também, pra vocês ficarem por dentro das novidades dos cortadores, que tá bem legal. Lembrando que a Blue Star também tem a parte de confeitaria, pro pessoal que acompanha o meu trabalho aí, que trabalha com confeitaria, é bem legal também, tá? E também tem a página no Instagram da Sara Manil Corantes, arroba Sara Manil Corante, segue lá também, também tem a página no Facebook e tem muita novidade, muito lançamento agora também em 2020. Então, aqui usei os produtos da Blue Star e também o corante da Sara Manil, só pra dar esse efeito aqui, tá? Então, eu fiz isso aqui, agora nós vamos esticar a massa pra montarmos o pote. Ah, meninas e meninos, deixa eu dar uma dica pra vocês. Aqui, no caso, a palavra ração, ele não tem o C cedilha no alfabeto. Eu vou usar o C normal. Eu preciso daquela curvinha do C cedilha, senão vai ficar racão. O que que eu faço? Eu abri aqui minha massa no mesmo jeitinho que eu fiz pra formar a letra, na régua niveladora de 3. Vou texturizar com o de pedra, porque é o mesmo que eu utilizei pra cada letrinha, tá? Aí, eu vou pegar essa aqui, é a letra J, tá vendo? Do conjuntinho minúsculo. Então, eu vou pegar essa curvatura do J aqui na parte de baixo, ó. Eu não vou nem tirar ele inteiro. Eu vou tirar mais ou menos pela metade, ó. Cortei. Ele vai ficar desse jeitinho aqui. Eu vou pegar uma tesoura e vou cortar aqui reto, ó. Cortei reto. Essa parte aqui, eu vou passar um pouquinho de cola, eu vou passar até instantânea, porque a outra ela já tá mais sequinha, bem pouquinho, pode passar cola branca normal, tá? E vou colar aqui na parte de baixo, ó, da letra C. Tá vendo? Porque aí o meu C se torna um C cedilha. Ó, tá vendo? Desse jeitinho aqui, ó. Agora sim, a palavra ração vai ficar completa. E para formar o til da letra A de ração, eu simplesmente usei a letra S e só curvei para dar o formato da letra til, tá? Essa é a dica que eu queria dar para vocês. Eu vou deixar essa parte aqui ressecar para eu passar o mesmo corante da Sara Manil nesta parte para ficar por igual a essa, tá? Agora sim, vamos pro pote. Pronto, meninas e meninos, abri a minha massa aqui. Eu tô utilizando a massa da minha amada Policol. O Instagram tá aparecendo na tela pra vocês também, arroba policol_artesanato. Essa aqui pertence à linha da Candy Colors, que é o marrom paçoquinha. Esse marrom é bem mais delicadinho, fica lindo, lindo, lindo. Abri aqui, ó, usei por volta de mais ou menos umas 200 gramas. Mas não se atentem muito ao peso, porque trabalhamos com massa aberta, tá? Abri aqui na espessura de 3 a 4 milímetros. Como eu quero um tamanho exato, já que eu defini pro meu pote, o que que eu fiz? Eu fiz um retângulo com papel mesmo, vocês podem até fazer com EVA para durar mais tempo. Ele mede 21 centímetros de comprimento por 15 centímetros de altura. 21 de comprimento, 15 de altura. Eu vou posicionar aqui
na minha massa aberta. Eu vou usar um agulhão, mas vocês podem usar uma carretilha, vocês podem utilizar um alfinete, o que vocês quiserem. E vou cortar ele aqui, ó. Corto. Já era pra eu ter texturizado a massa embaixo, eu simplesmente esqueci. Mas não tem problema, a gente texturiza agora, ó. Cortei. Esse é o retângulo que eu fiz medindo lá no meu pote. Lembrando que vocês vão fazer de acordo com o tamanho do pote de vocês aí, tá? O pote que eu tô usando aqui é um pote de 3 litros. Então, aqui eu vou tirar um pouquinho só pra não grudar embaixo. Eu vou utilizar o marcador Metal AC de tronco da Blue Star. Era pra ter texturizado antes mesmo de cortar, mas como eu falei, a pessoa simplesmente esqueceu. Não tem problema que eu marco agora, ó. Aqui é só ir apertando contra a minha massa, tá? Pra dar o efeito de madeira. Como as letras, ela já tá com efeito de pedra, eu quis fazer diferente aqui no, nessa parte, tá? Mas vocês vão trabalhar com a textura que vocês acharem melhor. Deixa eu colocar aí de pertinho pra vocês verem. Olha que lindo que fica. Aí eu vou virar ao contrário, tomando cuidado, meninas e meninos, de não perder o formato que eu já dei, porque eu estabeleci pra esse quadrado aqui, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar cola branca e vou colocar aqui na parte de trás e vou espalhar bem essa cola branca. Aí você vai me falar assim, Cléo, mas não tem que ser lantejola? Olha, meninas e meninos, eu faço com cola branca e não solta. O segredo é você colocar o biscuit no vidro com a massa ainda molhada. Se vocês preferirem, se sentirem mais confortável, vocês podem utilizar a lantejola sem problema nenhum, tá? Mas aí, como eu falei pra vocês, fica a critério de cada um de vocês. Eu vou pegar um pouquinho, um pincel molhado na água e vou espalhar aqui, ó, essa cola. Não tem necessidade de deixar excesso de cola aqui, tá? O importante é você espalhar, esticar bem essa cola, porque se eu deixar a cola demais, vai ficar balançando lá no meu vidro, não é isso que eu quero também. Se vocês perceberem, eu tô molhando a ponta do pincel pra cola deslizar melhor, tá? Aqui, ó, vou esticando, deixo ela bem esticadinha, principalmente nas bordas, pra não ter problema da massa levantar depois que ela começar a secar, tá? Ó, passei bem aqui a cola. Eu vou pegar o meu vidro. Como eu falei pra vocês, ó, é um vidro de 3 litros. Deixa eu arrumar minha câmera aqui, pra vocês conseguirem ver bem o que eu tô fazendo. Aqui, meninas e meninos, ó, eu deixei a tampa. Toda a tampa, ela você vai fechar do lado, sempre pro lado esquerdo, certo? Ó, sempre pro lado horário. Então, eu vou deixar sempre com a tampa aqui pra saber o que que é a frente, tá? Aqui em todo pote, como eu falei pra vocês no último vídeo, ele tem como se fosse uma costura nas laterais. Eu não sei se a câmera vai mostrar. Ó, aqui tem uma certa costura. Então, eu vou posicionar pra não ficar nessa costura, tá? Então, eu vou pegar aqui a minha massa. Deixa eu colocar meu vidro aqui. Tô tentando fazer de um jeito que dê pra mostrar pra vocês. Ó, vou posicionar aqui. É bom colocar um paninho embaixo. Hoje em dia, aí no mercado, existem aqueles suportes de vidro pra quem trabalha com pote já. Eu não tenho nenhum aqui, ó, mas não é por isso que eu vou deixar de fazer. É só colocar um paninho embaixo que ele para, tá? Vou pegar lá a minha plaquinha e vou posicionar aqui, ó. Vou procurar sempre centralizar. Tá, ó, e vou colar. Ó, colei aqui. O meu vidro, ele é grande mesmo, tá vendo? Ó, mal dá pra aparecer aí na câmera, né? Depois que eu coloquei, ó, eu vou procurar deixar tudo retinho aqui. Porque conforme você vai mexendo, ele vai perdendo meio que o formato, né? Ele fica meio, ele não fica tão retangular quando você cortou. Então, eu vou procurar, ó, sempre acertando, procurando deixar ele retangular novamente, tá? Aqui eu vou remarcar, ó, a parte que eu coloquei a mão, desse jeito aqui. Fizemos isso aqui, ignorem a Mel aí, né, pra começar, começou a latir. Fizemos isso aqui,
Vamos começar a colar as letrinhas, tá? Então, eu vou pegar todas as letrinhas lá que eu quero. O que que eu costumo fazer para não ficar torto? Eu coloco a palavra na lateral do vidro. Ó, vocês estão vendo um fio aí que meu celular, eu tô carregando com o celular. Eu tô gravando com o celular gravando, nem vi que o fio tá aparecendo, desculpem. Ó, então eu vou posicionar a palavra que eu vou formar. Justamente para eu saber como é que eu vou colocar no pote, tá? Ó, é o que eu costumo fazer e sempre dá super certo. Então vamos lá. Aqui eu tenho as palavras ração da Mel. Então, ó, eu sei que a primeira palavra ela tem 3 letras, a segunda tem 2 e a terceira tem 3. Então, eu vou, se a palavra de cima tem 3, é número ímpar, eu sempre vou pegar do meio. Então, eu vou sempre localizar o meio do meu pote, que seria mais ou menos aqui, e vou posicionar a minha letra bem no meio, ó. Tá vendo? Então, a primeira palavra, a primeira letra que eu vou colocar, como ela é número ímpar, eu vou pegar do meio e vou posicionar e vou colar bem no meio do pote. Então, eu vou pegar, vou usar a cola instantânea para facilitar a minha vida, porque a minha letrinha, ela não tá totalmente seca, mas ela já tá ressecada. Por isso que eu falei para vocês, deixem secar, que fica bem mais fácil para vocês colarem aí, tá? Então, vamos lá, ó. Aqui tá no meio. Lembrando que como são 3 palavras, eu tenho que posicionar, pensar também nas outras que vai vir embaixo, tá? Por isso que eu tô começando lá em cima. Aí aqui, meninas e meninos, como a minha base, essa base aqui, ela tá por volta de 3 a 4 milímetros, eu consigo fazer isso aqui, ó, que é aprofundar a letra no meu pote. Eu tô usando as letras em biscuit, mas vocês podem utilizar a letra em MDF, em EVA, o que vocês quiserem, tá vendo? Montagem de perfil pra vocês verem, ela entrou um pouquinho na massa, é isso que eu quero fazer. Tá? Então, aqui não tem mistério, ó, eu vou terminar de colocar as outras palavras na lateral aqui também e aqui na parte de baixo. Aqui é processo repetitivo, então eu vou colar toda ela e volto pra mostrar pra vocês. Pronto, meninas e meninos, terminei de colar aqui, olha que lindo que fica, dá um efeito muito legal, tá? Esse cedilha aqui eu não consegui aprofundar porque eu mostrei pra vocês agora como é que fiz, ele tá molinho, então ele vai ficar meio sobressaído mesmo, mas os outros, ó, como já estavam ressecadinhos, eu consegui aprofundar, mas só assim já fica lindo demais. Aí eu vou pegar um ossinho daquele que eu fiz e vou colar aqui na lateral também, tá? Eu posso até mesmo, ó, colocar um de cada lado. Um eu posso colocar o nome dela e outro não. Eu vou colocar um só, porque o outro eu vou usar lá em cima, tá? Aí antes de eu colar, depois eu vou passar a cola e vou só aprofundar aqui como eu fiz na letra também. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou dar um acabamento aqui em volta. Pra isso, eu peguei um rolinho. Na verdade, eu tô usando a extrusora. Pra quem não sabe o que é extrusora, é uma ferramenta que vem vários biquinhos desse aqui. Esse aqui não é da Blue Star, esse aqui é um de metal, tá? Mas a Blue Star também tem tem extrusora aí no mercado que vocês podem utilizar. Eu tô utilizando esse biquinho aqui, ó, que parece uma florzinha, tá? Então, eu tirei e só girei dessa forma aqui pra dar um torção. Aí, eu vou pegar cola branca novamente e vou passar, ó, entre o vidro e a massa da plaquinha. E vou... Deixa eu ver se não tá focando pra vocês, né? Deixa eu vir mais pra frente. Ó, passei ali e vou colocar aqui, ó, pra dar o acabamento, tá? Eu tô usando a mesma cor que eu usei pra letra, mas nada impede vocês de usar a mesma cor que vocês utilizaram na base. Essa cor rosa aqui, meninas e meninos, eu tô utilizando o pink. Deixa eu pegar pra vocês aqui na lateral, ó. Esse aqui é o pink da Policol, só que ele é muito forte, ó. Vou mostrar pra vocês, tá vendo? Ele é bem forte, esse pink. Eu clareei com um pouquinho de branco, tá? Só pra dar uma quebrada nessa cor aqui. Mas nada impede vocês também de utilizar ele puro ou até mesmo as outras cores. Lembrando que a Blue Star tem uma extensa cartela aí de cores, uma mais linda do que a outra. Então, tem bastante opção pra vocês aí, tá? Então, aqui eu vou torcendo e vou colando aqui no vidro.
Vendo, ó, vai faltar aqui, é só fazer um pouquinho mais de rolo, fazer o mesmo processo e colar aqui. Então, aqui não tem mistério, ó, eu só vou colar. Lembrando sempre de massa de biscuit no vidro com a massa ainda molhada, não vou deixar secar e nem ressecar. Eu já vou colando lá no vidro, tá? E vai ficar desse jeito aqui, certo? Eu vou terminar de fazer essa volta que faltou um pedacinho aqui. Vou colar o meu ossinho aqui na lateral e volto para nós fazermos a tampa. Pronto, meninas e meninos, ó, prontinho, tá? O que que eu fiz aqui, ó, com o gordinho da mão? Eu só dei uma achatadinha aqui, porque eu não quero ele roliço, eu quero ele mais achatadinho. Mas é gosto, tá? E achatei ele todo em volta aqui pra ficar mais achatado. Essa parte da decoração do pote embaixo, ela tá prontinha. Eu vou deixar essa parte aqui ressecar, tá? Depois eu vou vir com giz pastel e vou sombrear esta base marrom aqui, porque a rosa já tá sombreadinha. Olha que coisa mais linda que fica, só assim o pote já fica maravilhoso. Então, fizemos isso aqui, vamos deixar secar. Lembrando, ó, que deixem ele secando deitadinho. Como eu falei, se você não tiver o suporte como eu de vidro, você coloca um tecido por baixo pro vidro não rolar, tá? Cuidado com isso. Coloca um tecido embaixo e deixa ele secar pelo menos 24 horas deitadinho desta forma aqui. Enquanto isso, vamos para a tampa. Bom, meninas e meninos, vamos cobrir a tampa então. Lembrando que eu tô utilizando a tampa lá da Juliana Silva. Você que quer trabalhar aí com higiene, também com um produto de altíssima qualidade, entre em contato com esse número do WhatsApp que tá aparecendo para vocês aí na tela. Se vocês não quiserem comprar pelo WhatsApp, também tem a opção da lojinha da Juliana lá no Elo 7. Também tá aparecendo na tela para vocês aí. Eu tô utilizando a tampa que corresponde ao meu vidro, ao meu pote, que tem 3 litros. Lembrando que tem vários tamanhos da Juliana, você vai comprar de acordo com o que você precisa. Lembrando que ela já tem os kits formados, mas se você precisar de um número X de tamanho de tampa, você pode montar o seu kit, tá? Em relação ao frete, como eu falei pra vocês no vídeo anterior, se vocês venderem, meninas e meninos, um pote desse tamanho, de 3 litros, pode ser a região que for, o mínimo que você vai vender é de R$ 75,00, tá? Porque é um vidro grande, ele é bem decorado. Então, dependendo da região, vamos dizer que o frete da Juliana é R$ 60,00. Você vendeu ele a R$ 75,00, então você vai pagar o frete de várias tampas, sendo que você só utilizou uma, e ainda vai sobrar R$ 15,00 para ti. Então, entre custo e benefício, vale muito a pena. Então, na hora de você comprar um material e ver que o frete é caro, pense no produto que você vai vender. Aí, vocês vão ver que vale a pena, tá? Então, o que que eu fiz aqui? Eu risquei, eu peguei um alicatinho e fiz uns riscos aqui, ó. Dá até dó, porque a tampa é maravilhosa. Por que que eu fiz isso? Pra quem tá começando agora. Pra massa de biscuit aderir melhor no meu pote, na minha tampa e não sair. Ah, lembrando, ó, que eu vou fazer sempre com a massa molhada também na tampa de plástico. Eu vou pegar a minha cola branca, eu vou passar aqui, lembrando que não deixem excesso de cola, porque muita cola ela não vai colar, ela vai deslizar e não vai ficar legal, vai ficar uma nhaca, tá? Então, ó, passei, coloquei ele com mistura, estiquei a cola, perdão, com o dedo indicador, massa aberta, deixei ela na espessura de 3 milímetros e vou cobrir ela aqui, ó. Reparem que eu coloquei a massa sobre a tampa, não é a tampa sobre a massa. Tô utilizando o mesmo tom que eu usei pra base do pote, que é o marrom paçoquinha da Candy Colors, da Polycol. Então, fiz aqui, ó, vou pegar ela aqui, eu vou esticando e vou empurrando ela pra dentro. Eu vou rasgando ela pra dentro, não é pra fora. Por que que eu faço esse movimento? Porque eu preciso deixar excessos na parte de baixo. Mas por que que eu não posso deixar rente? Cléo, tô iniciando agora, por que disso? Porque a massa de biscuit, depois que seca, meninas e meninos, ela vai encolher. Então, é importante a gente deixar um excesso pro lado de dentro. Claro que eu não vou deixar excessos demais para não ter desperdício de massa. Massa é dinheiro. Então, eu vou deixar o suficiente para essa massa não subir, ó, sempre passando a mão em cima para não ficar bolinha de ar, tá? Eu vou deixar o suficiente
aqui para essa massa não subir, sem deixar desperdícios, tá? Então, eu vou passando a mão aqui, ó, com o gordinho da mão sempre para não ficar marca de digital. E vou deixar ela secar. Reparem, ó, que o excesso existe, mas não em exageros. E vou deixar essa massinha ressecar pelo menos de um dia para o outro, de 10 a 12 horas. Óbvio que vai depender do tempo da região de vocês. Em dias muito quentes, questão de 6, 7 horas, isso aqui já tá bem ressecadinho, bem sequinho. Agora, em dias mais chuvosos, eu aconselho vocês a deixarem até 24 horas, tá? Para depois vocês tirarem com uma tesourinha, a gente consegue tirar toda essa tesoura ou estilete, a gente consegue tirar toda essa rebarba aqui, tá? Então, cobrimos aqui a tampa. Eu vou dar a mesma textura que eu usei para as letras, que é o marcador metalacê de pedras da Blue Star. Vocês vão utilizar a textura que vocês quiserem. E vou texturizar aqui, ó. Como a minha cachorrinha, que eu vou colocar aqui em cima, ela vai ter detalhes rosa, por isso que eu decidi fazer a cor da base nesse marrom, tá? Mas aí vocês vão fazer da cor que vocês quiserem, como eu falei pra vocês. Então, fizemos isso aqui, ó. Eu vou deixar secar também esta parte. Depois que ela estiver ressecada, eu vou sombrear, tá? Então, eu vou deixar secar lá sobre o meu isopor. Sobre o meu tecido. Primeiras horas eu deixo nessa forma para ressecar a parte de cima. Depois de umas 4 ou 5 horas, eu viro para ela ressecar essa parte aqui também, tá? Então, vamos deixar ressecar essa parte, deixar ressecar a parte de baixo do vidro. E vamos começar a fazer a cachorrinha. Bom, meninas e meninos, para o corpo, nós vamos utilizar massa na cor branca. A cada 100 gramas de massa na cor branca da Policol, eu coloquei 2 gotinhas do corante líquido da Ceramanil, o branco clareador, ou mesmo o pozinho, se vocês preferirem. Então, para de massa, eu vou utilizar 80 gramas e uma bolinha de isopor de 50 milímetros. Eu vou apertar a minha bola de isopor sobre a minha bola de massa, movimento circular até sentir que chegou na bancada. Dedo indicador, essa massa daqui de dentro, eu vou arrastar até o centro da bola, lembrando de apertar para não ficar aquele acúmulo de massa aqui no centro. Para quem tá começando agora, eu aconselho vocês a passarem cola na bola, tá? O máximo de massa de lá do centro, eu vou trazer um pouquinho, eu vou trazer para cima, um pouco acima do limite da bola. Dedo indicador, fecho pela segunda vez. Aquele corpinho que nós já estamos acostumadas a fazer. Posiciono entre a palma das minhas mãos e vou girar novamente até sentir que chegou um pouco acima do limite da bola. Fecho pela terceira vez. Fiz isso, bola de isopor que tava embaixo vai para cima, eu vou pegar o gordinho da mão, eu vou segurar só onde tem bola de isopor, ó. O acúmulo de massa vai descendo por si só, até formar uma perinha. Começou a formar a pera, eu vou usar o gordinho da mão e trazer toda a imperfeição da ponta dessa pera pra cá, ó. Toda a imperfeição pra ponta. E vou fazer movimento circular na minha bancada pra ficar tudo lisinho. E vou ajeitando aqui, ó, segurando onde tem só a bolinha de isopor, ele já vai pegando o formato certinho, que é o de pera. É o que eu quero. Ele vai ficar de comprimento com 8 centímetros. Eu vou deitar na minha bancada, gordinho lateral da mão, movimento de meia lua. Eu vou marcar o bumbum aqui, ó. E aqui eu faço um carinho e aperto a lateral para não ficar muito gordinho. Venho com a palma da mão, dou um movimento de tchau para alisar. Eu gosto das minhas peças bem bundudas, então, eu vou sempre apertando aqui, ó, para fazer esse caimento, tá? O meu cachorrinho, a minha cachorrinha, ela vai ficar deitada, então, não tenho por que me preocupar em ficar alisando aqui na parte de baixo, que eu preciso deixar ela retinha mesmo, tá? Ó. Vou ajeitando aqui, desse jeitinho, ok? Fiz isso, ó, eu aperto a lateral pra não ficar gordinho, pra não ficar muito largo. Eu vou pegar a minha esteca gravata da Blue Star e vou marcar a pelagem dela aqui, ó. Então, eu vou fazendo essas marcações, eu começo sempre
aonde tem a bolinha de isopor, porque ali eu sei que eu posso marcar sem medo nenhum, porque a base ela é mais firme. Agora, onde tem só o acúmulo de massa, eu vou apertar, eu vou marcar, mas eu vou marcar com um pouco mais de delicadeza, porque aqui só tem massa, então a tendência ela é aprofundar um pouquinho mais, tá? Mas é marcado da mesma forma, ó. E vou marcando todo o pelo da minha cachorrinha, inclusive na parte de baixo. Mesmo que vá ficar grudadinho lá na tampa do pote, eu gosto de marcar. Ó, vou marcando. E o corpinho, ele tá pronto, ó. Como eu falei pra vocês, ele vai ficar deitadinho. Então, eu não preciso me preocupar muito com a parte de baixo. Claro que eu também não vou deixar de qualquer jeito lá. O importante é vocês não deixarem com nenhuma rachadura, certo? Marco bem aqui e aperto a lateral. Então, ele vai ficar desta forma. Ele vai ficar de comprimento com 9,5 cm, certo? Fizemos essa parte do corpinho. Vamos reservar em cima do tecido lá para dar uma ressecada nele, para a gente colocar a patinha. Enquanto vai ressecando, a gente já vai fazer a parte da cabeça. Para a cabeça, eu peguei a massa na cor branca novamente e mais uma vez a bolinha de isopor de 50 milímetros. Agora, de massa para a cabeça, nós vamos utilizar 120 gramas. Vou fazer aquele mesmo processo, ó, bolinha de isopor sobre a bola de massa. Vou apertar, vou fechar pela primeira vez até o centro da bola, desse jeito aqui, ó. O máximo de massa de lá de baixo, eu vou trazer um pouquinho acima do limite da bola. E fecho pela segunda vez. Fecha a volta, posiciona até a palma das mãos, gira um pouquinho até acima, um pouquinho acima do limite da bola. Fecho pela terceira vez. Agora, eu vou virar e vou trazer toda a imperfeição para a ponta da coxinha. Eu não vou fazer formato de pera, agora eu quero formato de ovinho. Quero a cabecinha mais curta, tá? Não tem necessidade de deixar aquele excesso todo, ó. Sempre com a palma da mão alisando, para ficar bem lisinho. Veja se não tem nenhuma imperfeição aqui na parte de baixo. E vou ver o lado que mais me agrada, o mais lisinho. Ó, eu vou deixar em formato de ovinho. De comprimento, a cabeça vai ficar com 7 centímetros. Vou posicionar na palma da minha mão, vou pegar o rolinho branco maciço da Blue Star, pode ser com o dedo indicador também. Eu prefiro com rolinho, ó, porque ele marca bem e não fica digital. Essa região forte aqui da testa, eu venho com o gordinho da mão e faço um carinho para alisar aqui, ó. Vou apertar na minha bancada, sempre remarcando a região dos olhos. Por que que eu apertei aqui na minha bancada, ó? Para dar esse caimento aqui na parte de baixo. Eu não vou tirar o pescocinho aqui, porque o meu cachorrinho, ele tá deitado. Eu não tirei nem aqui e nem no corpo, não tem necessidade. Agora, se vocês forem fazer um cachorrinho sentado, ou vocês tiram um pescocinho na parte da cabeça ou na parte do corpo, ok? Então, eu vou suavizar. Essa marcação mais forte aqui também, ó, eu suavizo. Vou pegar a esteca gravata da Blue Star bem no meio, eu vou fazer um corte pra cima. Só isso aqui, ó. Fiz isso, vou pegar um boleador da Blue Star, pode ser um boleador pequeno. Faço o movimento direita e esquerda, é onde eu vou encaixar o narizinho dele depois. Venho aqui acima da bochecha com o dedo indicador, eu aperto, faço um carinho pra cima. Aperto, faço um carinho pra cima. Aqui vai ser onde eu vou encaixar o olhinho dele. Vou pegar a esteca gravata e vou marcar a pelagem. Eu gosto sempre de começar a marcar pelo centro. Ó, e vou marcando aonde tem a bolinha de isopor. Marco nesse sentido. Depois eu venho na parte da bochecha e marco na horizontal, ó. E vou marcando todinha a cabeça da minha cachorrinha dessa forma. Vendo? Vou fazer a marcação na cabeça toda.
Pronto, ó, marquei toda a cabecinha. Eu vou pegar o olhinho adesivo. Eu tô utilizando o odor da Artesã Cida Ribeiro. O WhatsApp de vendas da Artesã Cida Ribeiro tá aparecendo pra vocês aí na tela. Entre em contato com ela. Ela manda por carta registrada em todo o Brasil, pra todo o Brasil. Lembrando que lá na página no Facebook, no grupo Ensinando e Aprendendo com Cleo Zangarelli, ela sempre posta todos os modelinhos de olhos que ela tem. Hoje eu vou utilizar esse modelo muito fofo aqui. O código é o CR03, tamanho G. Tem na cor preta e na cor marrom, castanho, né? Eu vou utilizar o preto, que eu gosto muito desse olhinho preto aqui. Lembrando que eu tô usando o olhinho adesivo, mas vocês podem enxertar também, se vocês preferirem. Aqui não tem mistério. Pra quem nunca viu o olhinho adesivo, já vem cola o suficiente pra aderir na massa. Eu vou pegar até mesmo um boleador da Blue Star, ó, e vou acomodar esse olhinho adesivo aqui. Vou aprofundar na massa para que ele fique fique mais natural depois que secar e para ele não sair também. Como eu vou colocar num pote, num vidro, e esse vidro depois eu vou limpar, eu prefiro não colocar cílios postiço, tá? Então, aqui hoje, em vez de eu colocar os cílios postiço, depois eu vou desenhar com o pincel e com a tinta da Aquarela Brasil. Mas vocês podem usar os cílios postiços se vocês preferirem, é gosto, tá? E eu tô com um pouco cílios postiço ali, como eu tenho uma peça grande pra fazer, eu vou deixar pra colocar na outra bonequinha também. Então, aqui eu sempre vou remarcando. Ele tá prontinho. Aí, aqui na parte de cima, tem uma estequinha da Blue Star, que eu gosto muito, que é essa aqui de ganchinho, ó. Eu vou marcar a sobrancelha dela aqui na parte de cima. Eu venho aqui, ele já dá o formato certinho da sobrancelha, ó. Essa esteca de gancho aqui. Se você não tiver essa esteca, você pode usar a esteca faquinha da Blue Star, que também dá pra fazer. Aí, você vai fazer uma meia lua. Ah, ó, marquei aqui, aprofundei mesmo. Aqui vocês têm duas opções, vocês podem sombrear ou colocar um fiozinho de massa depois. Fica a critério de cada um de vocês também. Aí eu vou pegar um pouquinho de massa rosa. Eu vou utilizar o mesmo tonzinho que eu utilizei pra fazer o pote. É bem pouquinho, tá, meninas e meninos? É menos de 0,5 grama, ó. Eu vou fazer uma bolinha bem redondinha, sem nenhuma rachadura. Desta bolinha, eu faço um leve croquetezinho, né? Um rolinho bem pequenininho. Passar um pouquinho de cola branca ali onde eu apertei com o boleador. E vou encaixar esse rolinho aqui dentro, ó. É bem pequenininho mesmo, ok? Vocês vão colocar o narizinho da cor que vocês quiserem. Eu aqui, eu já vou passar o blushzinho na bochecha dela. Eu vou pegar o pozinho da Saramanil, eu tô utilizando o Pink Penelope da linha Blush da Saramanil e o pincel da Condor 440 número 2. O Instagram da Condor Pincéis também tá aparecendo para vocês na tela, @mundocondor. Tem muita novidade para quem gosta dos pincéis e principalmente de pintura, tá? Então, aqui, ó, eu vou passar um pouquinho já na bochecha. Esse pozinho da Saramanil, da Lia Blush, eu gosto de passar com a peça úmida ainda, tá? Depois que ele seca, ele fica muito natural e fica bem legal. Ó, eu vou espalhando bem aqui, já pra dar uma corzinha. Peguei demais aqui, deixa eu dar uma limpadinha. Eu quero ele bem sutil, tá? Ó, vendo? Deu, deixei uma suavizadinha nele. Vou pegar um pincel da Condor também bem fininho e já quero fazer esse mesmo processo, ó, aqui na parte da sobrancelha. Dentro daquela parte onde eu apertei, aprofundei, eu vou passar ali, ó, o pozinho. Vocês podem passar a tinta preta se vocês quiserem. Eu quero esse efeito de rosinha mesmo. É gosto, tá? Cada um vai fazer da forma que achar melhor. Então, fiz essa parte aqui. Vou pegar um palito de churrasco, vou fazer um furinho, ó. Na parte de baixo não precisa, porque ele vai ficar deitadinho. Eu tô achando que eu tô fazendo um deitado, sentado.
Eu vou furar aqui, ó, no alto da cabeça e vou deixar secar de cabeça para baixo, pelo menos de um dia para o outro. Por que de cabeça para baixo, Cléo? Para não perder o formato arredondado que eu dei para essa bochechinha aqui. Vou deixar secar e já vamos fazer essa mesma cabecinha, só que menorzinha, para fazer o filhote. Bom, para a cabeça do filhote, eu vou fazer o mesmo processo, só que eu vou fazer em proporções menores. Então, uma bolinha de isopor de 25 milímetros e 12 gramas de massa branca. Mas o processo de modelagem é o mesmo, ó. Sempre vai ser o mesmo, tá? Eu só tô modificando aqui a quantidade de massa e o tamanho da bolinha que eu tô utilizando. Então, aqui, ó, eu vou fazer aquela mesma modelagem fofinha da cabeça que eu fiz para grande. Vou subir aqui, ó, vou fazer um pouquinho mais rápido porque o processo é o mesmo. Vou trazer a imperfeição para a ponta do ovinho, movimento circular. Ó, vai ficar um ovinho, tá? Esse meu ovinho aqui, ó, para vocês terem noção, vai ficar com 3,5 cm de comprimento. Com o meu polegar, senti que terminou a bolinha de isopor, eu marco a região dos olhos. É uma peça pequenininha, achato aqui na minha bancada. Aperto a lateral para não ficar gordinho, porque quando você aperta, faz esse movimento, a tendência é abrir, tá? Então, vocês apertam um pouquinho na lateral. Fiz isso, vou pegar esse com a faquinha, de baixo para cima, bem no meio, eu marco. Um boleadorzinho, eu faço uma marcação aqui de leve. Essa pequenininha, eu nem costumo marcar a região dos olhos, tá? Vou fazer aquela marcação da pelagem, ó. Começo sempre aqui da parte da bolinha. Depois que eu vou lá pra parte das bochechas. E vou marcar todinha ela. Pronto, ó. Marquei toda a pelagem. Eu vou pegar o mesmo modelinho de olhinho que eu utilizei, só que menor. Antes eu usei o G, agora eu vou utilizar o M. Vou pegar, ó, a mesma cor. Pode ser cor diferente também, se vocês preferirem. E vou colar aqui, ó. Antes de aprofundar na massa, eu sempre, primeiro, vou ver se tá certinho. Se tá na posição que eu quero. Tá na posição que eu quero? Aí sim, eu posso aprofundar na massa dessa forma aqui, ó. Vou fazer uma pequena sobrancelha aqui pra ela. Do mesmo jeitinho que eu fiz na da adulto, tá? Ó, desse jeito. Vou pegar um pouquinho de cola branca. Vou passar aqui na parte do narizinho. Um rolinho bem pequenininho. Aqui ainda tá grande, eu vou diminuir ainda, porque é uma peça pequena. Não tem nem como pesar, é muito pequenininho, ó. Bolinha, meio que um rolinho. E vou posicionar aqui, ó. Ok? E vou pegar o mesmo blush da Sarah Manil, vou passar aqui na bochechinha, vou passar na sobrancelha também, vou pegar um palitinho de dente, vou fazer um furinho aqui na parte de baixo, vou espetar no alto da cabeça e vou deixar secar também junto com a grande de cabeça para baixo. Então, vamos deixar secar a cabeça, as duas cabeças, vamos deixar secar também o corpinho. Aí, vou mostrar pra vocês também como é que a gente vai fazer o corpinho do pequenininho. Para o corpinho do filhotinho, eu vou utilizar 15 gramas. Aqui é só bolinha, não vou usar bolinha de isopor. 15 gramas da bolinha. Eu venho com o dedo mendinho bem no meio dessa bolinha. Eu vou fazer um vai e vem, ó. Vai ficar dessa forma aqui. De comprimento, ela vai ficar com 3 centímetros. Essa ponta mais fina, eu venho com o gordinho da mão e achato, ó. Vai ser a parte das costas e aqui vai ser a parte do bumbum. Como ela vai estar na cabeça da mamãe, então, eu preciso que a parte de baixo esteja achatadinha. E vou apertando aqui, ó. Eu quero o mesmo formato do corpo da adulta, só que aqui eu não tô utilizando bolinha de isopor. Eu vou vir com uma esteca e vou marcar todo o fio na parte do corpinho, da mesma forma que eu fiz na maior. Só que aqui não tem bolinha de isopor, então, na hora de marcar, eu vou tomar um pouquinho mais de cuidado, porque eu quero que marque, porém, eu não quero que perca o formato que eu já estabeleci para essa parte. Então, eu vou marcando aqui com delicadeza, ó, com calma,
eu marco toda a peça. Vou marcando aqui, ó. Essa parte do corpinho, ó, aqui na parte da frente, eu não vou achatar. Achatei só a base, aqui vai ficar gordinho ainda. Deixa eu pegar a cabecinha aqui pra vocês entenderem, ó. Vocês podem modelar o corpinho também na hora de montar. Eu prefiro fazer assim pra não ficar amassado. Então, eu vou colocar, ó, ela vai estar deitadinha aqui. E o filhote vai estar sobre a cabecinha dela. Se vocês quiserem, vocês podem dar uma apertadinha na cabeça da mamãe. Pra quê? Pra ele já pegar o formato aqui, ó. Ele fica meio que baloadinho, tá vendo? Não sei se na câmera vai mostrar. Ele fica meio que baloado, ele não fica totalmente reto. Porque aqui já vai pegar o formato da cabecinha. Só que eu não vou colar agora, tá? Eu dei o formato que eu quero lá e vou deixar secar. Ó, colocar na base, tá vendo? Que ele não fica totalmente reto, ele fica meio baloado. É isso aqui que eu quero, tá? A cabecinha eu vou deixar secar de cabeça pra baixo. Então, vamos deixar as duas cabeças, os dois corpinhos secarem. Pra depois nós darmos continuidade. Bom, meninas e meninos, deixei o corpinho ressecar aqui um pouquinho mais de 10 horas, tá? Vamos fazer as patinhas agora, as patas traseiras. Eu já adiantei uma aqui, vou mostrar pra vocês exatamente como é que eu fiz. Pra cada patinha traseira, nós vamos utilizar 52 gramas de massa branca. Bolinha, da bolinha, eu vou deixar um pedaço de massa para o lado de fora e vou rolar a minha mão para frente e para trás. O que, que vai acontecer aqui? Vai ficar uma ponta mais grossa e outra ponta mais fina. Eu vou fazer isso até ficar com 8 centímetros de comprimento. 8 centímetros. Essa ponta mais grossinha eu vou colocar entre os dedos indicadores e vou dar uma leve afinada. É leve mesmo. Dedo indicador ou gordinho da mão, eu venho aqui, ó, e dou uma achatadinha para baixo. Como se eu estivesse fazendo uma colher, movimento de pinça, polegar e dedo indicador, eu aperto a lateral. E vou subir um pouquinho aqui, ó, esse calcanharzinho dela, tá? É só isso aqui. Vou pegar minha esteca gravata e vou fazer duas marcações. De baixo para cima, uma, de baixo para cima, duas. Para separar os dedinhos. Fiz isso aqui. Vou pegar a esteca e vou marcar o pelo da mesma forma que eu marquei o corpinho. Ah, Cléo, eu não quero fazer um cachorrinho com pelagem, só vocês não marcarem, tá? Ou se vocês quiserem fazer uma pelagem diferente, vocês podem marcar com a escovinha de lavar roupa, aquele pentinho do vovô também, que dá super certo. Existem várias formas de fazer pelagem aí no cachorrinho, vocês vão fazer da forma que vocês acharem melhor. Então, aqui eu vou marcando, marco inclusive na parte de baixo, mesmo que não vá aparecer, isso aqui é mania mesmo. E marco ela todinha aqui, ó. Separo bem o dedinho, ok? Aí, aqui do lado de fora, eu vou marcar uma, duas no meio, uma, duas no tornozelo. Lembrando que as marcações são opcionais. Do lado de dentro, onde eu vou encostar no corpo, eu venho com a minha tesoura e corto inclinado. Desta forma aqui, para fazer o encaixe do corpo. Se vocês preferirem fazer amassar, não tem problema, tá? Vai a critério de vocês. Eu vou pegar um pouquinho de cola instantânea, pode ser cola branca, pode ser lantejola. Eu vou dar uma gotinha em cada pantufinha desta aqui. Para quê? Eu vou pegar esses chatons de coração que vocês encontram lá na lojinha do Diego Oliveira. Entrem no site que tá aparecendo aí na tela, que é o www.lojadiegooliveira.com.br. Lembrando que a lojinha do Di já tá voltando ao normal, tá? Ele só tá repondo os cortadores novos. E claro que vocês lá têm 15% de desconto. É só utilizar o cupom CLEO2018 do jeitinho que tá aparecendo para vocês na tela aí, para vocês ganhar a porcentagem. Ó, então coloquei ali, lembrando sempre de aprofundar. Eu tô usando o chaton de coração, mas nada impede vocês de usar meia pérola, ou se vocês não quiserem colocar algum detalhezinho, vocês podem colocar de própria massa, se vocês não tiverem, tá? Não vai ser por isso que vai deixar de fazer. A câmera tá se mexendo um pouquinho, né? Desculpa, que tá um calor insuportável aqui, eu tô com o ventilador ligado, senão eu não consigo gravar. Então, eu vou pegar minha cola branca, eu vou passar aqui, ó, naquela parte onde eu cortei. E
vou colar aqui na lateral do corpinho. Como eu já coloquei a primeira, eu vou ver a direção certa ali, ó, pra não colocar muito à frente nem muito atrás. Aperto aqui primeiro, na lateral. Faço isso sempre na bancada. Por quê? Pra eu não colocar a perninha muito lá em cima. Tem que ter bem aqui embaixo, ó. Aí aqui eu vou passar um pouquinho de cola branca. Por quê? Porque eu vou cruzar essa perninha da minha cachorrinha aqui. Se vocês quiserem colocar a posição da perninha diferente, também fica a critério de vocês. Vou pegar o pincel modelador 104 da Condor e vou fazer a junção de massa, ó. Só a pontinha da coxa eu vou unir com a massa do corpo. Vendo? Vou fazer essa união aqui. Ó, fiz a união aqui e vou remarcar toda ela desse jeito aqui, ó. Certo? Remarquei, a patinha tá pronta. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar... Não, eu vou deixar dar uma ressecadinha aqui. Porque aí eu vou usar o mesmo blush da Sarah Maniel que eu usei pra bochechinha. Eu já vou sombrear essas partes aqui onde eu marquei. Aí, eu gosto de fazer com a peça úmida ainda. Porque, como eu falei pra vocês, depois que secar, ela fica bem natural. Mas vamos fazer a parte dos bracinhos já. Para o bracinho, para cada braço, vocês vão utilizar 36 gramas de massa na cor branca. Mais uma vez, eu deixo um pedaço de massa para o lado de fora. Com a minha mão, eu forço o movimento para frente e para trás. Vou fazer o mesmo jeito que eu fiz a perninha, só que agora eu vou deixar com 7 centímetros de comprimento. Deixei com 7 centímetros, entre os dedos indicadores, na parte mais grossinha, eu vou dar uma afinada. Agora, eu vou afinar um pouquinho mais do que eu afinei na perna. Essa parte gordinha com gordinho da mão eu achato, só que eu achatei e percebam que ela ficou grossinha ainda. Não vou achatar muito. Vou pegar a minha esteca gravata, de baixo pra cima uma, de baixo pra cima duas. Separei os dedinhos e vou fazer novamente a marcação da pelagem no bracinho todinho. Desse jeito aqui, ó. Vou marcando... nela toda, lembrando que vocês vão fazer as duas patinhas dianteiras da mesma forma. Aí eu vou marcar aqui, ó, duas vezes no meio e duas vezes no punho do lado de fora. Voltando a repetir que as marcações são opcionais. Do lado de dentro, com a minha tesoura, eu corto inclinado para fazer o encaixe do corpo. Deixa eu guardar a minha massa aqui. Lembrando que vocês vão fazer as duas mãozinhas do mesmo jeito, ó. Eu fiz a uma aqui, já colei na lateral e colei aqui na frente, que ele vai estar com a mãozinha cruzada dela também. Vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Passo um pouquinho de cola onde eu cortei com a tesoura. E aqui eu vou passar um pouquinho em cima do braço, porque vai ficar cruzadinho. Então, aqui, ó, eu vou colar na lateral, sempre na mesma distância, na mesma... altura do outro bracinho e posiciono ele aqui, ó. Aqui eu vou ajeitando para ficar um acabamento melhor aqui. Eu pego o meu pincel modelador e vou fazer a junção de massa aqui, ó. Passo o dedinho molhado na água e vou fazer essa junção de massa do braço com a parte do corpinho, inclusive na parte de baixo, ó. Aliso, passo o dedinho molhado na água. Isso aqui é rapidinho de fazer e o acabamento fica melhor, tá? Então, fiz isso aqui, vou remarcar. Aonde eu alisei, é só remarco. Ó, o corpinho, ele tá pronto. Aí, para o rabo, eu vou pegar 5 gramas de massa... Das 5 gramas, eu faço uma bolinha bem redondinha, sem nenhuma rachadura. Dessa bolinha, eu vou fazer uma coxinha. A princípio, ela vai ficar com 3,5 centímetros. A ponta mais grossinha, eu dou uma leve afinada. No total, ela vai ficar com 4,5 centímetros. Gordinho da mão, eu achato aqui na minha bancada. Achatei com a esteca gravata, eu vou marcar todo... o pelo do rabinho dela, ó. Marco de um lado e marco do outro.
Aí, na ponta mais fininha da coxinha, eu gosto de dar uma desfiadinha assim. Essa aqui eu gosto de pegar até a faquinha. Dar uma desfiada, uma rasgada mesmo na massa, ó. Vendo? Mas aí é gosto de cada um de vocês. Aí eu vou pegar um pouquinho de cola branca na ponta mais fininha da minha coxinha. Passo um pouquinho de cola. E vou colar aqui, ó, na parte do bumbum. Aqui eu vou até rasgar um pouquinho mais. Aí aqui eu vou deixar o rabinho dela em pé. Mas vocês podem colocar mais detalhinhos se vocês quiserem. E vou remarcando aqui, ó. E conforme você vai mexendo, ela vai tirando um pouquinho, né? E remarco toda aqui. Ó. Então, vai ficar assim. Aí, chegou nessa parte, eu aconselho vocês a deixarem dar uma ressecadinha, tá? Pra não ficar amassando ela. Porque a cabeça aqui, ó, a cabeça já tá ressecadinha também. A cabeça, ela vai entrar bem aqui, certo? Então, eu preciso deixar ressecar essas partes dos braços para não correr o risco de amassar tudo. Como eu falei pra vocês, eu gosto de passar com a peça ainda úmida, o Pink Penelope da Sarah Manil. Eu vou, aonde eu fiz a marcação ali, eu vou passar o pozinho aqui, ó. Porque aí, eu já faço o sombreamento. Esse pozinho aqui da Sarah Manil me permite fazer isso com a massa ainda úmida. Se vocês forem fazer com giz pastel, eu aconselho vocês a deixarem dar uma ressecada nesse corpinho para depois vocês sombrear, tá? Eu vou fazer, então, aqui em toda a minha peça, isso aqui, e vou deixar secar essa parte para nós finalizarmos a nossa cachorrinha. Bom, meninas e meninos, ó, deixei secar aqui, ressecar o corpinho. Aí, eu colei sobre a minha tampa, tá? Eu só passei a cola instantânea e colei ele aqui. E colei também a parte da cabecinha, que não tem mistério nenhum, tá? Aí, eu peguei aquele ossinho e coloquei ele em pé aqui, ó, na parte da frente, que é da forma que eu quis fazer. Agora, nós vamos fazer as orelhinhas dela. Para cada orelhinha, nós vamos utilizar 25 gramas de massa, bolinha, da bolinha, uma coxinha alongada, sendo que a ponta dessa coxinha eu não vou deixar muito fina, eu vou deixar arredondada. Essa minha coxinha aqui, ela vai ficar com 6,5 cm. Vou pegar o gordinho da mão e vou achatar. Só que eu vou achatar mais a parte gordinha da minha coxinha do que a parte fina. Ele vai ficar neste formato aqui. Vou pegar a minha esteca gravata e vou marcar todo o fio, o pelo aqui na massa, tá? Da mesma forma que eu fiz lá no corpinho. Vou marcar dos dois lados, lembrando que essa parte deixa mais grossinha, que vai ficar do lado de baixo. Vai ficar desse jeito aqui. Essa ponta mais fina, o movimento de pinça, polegar e dedo indicador, eu vou dar uma leve afinadinha. Vou pegar a minha cola branca para biscuit e vou passar aqui na parte de trás, da parte fina para a parte grossa, mais ou menos até a metade, tá? Não tem necessidade de ser muita cola. Vou pegar a minha cachorrinha. Aqui no alto da cabeça, ó, eu vou colocar, eu vou usar como referência o nariz, a ponta mais fina. E aqui eu vou ajeitar a orelhinha dela, ó. Aqui eu vou dar um movimento que eu quiser e vou ajeitando. Vou vir aqui e vou remarcar esta massa, tá? Aqui eu não vou fazer a junção de massa, porque depois eu vou colocar um cabelinho aqui ainda. Então, não tem necessidade de eu unir agora. Só que eu vou, ó, como eu afinei a massa, eu apertei, ela ficou um pouquinho mais fina e vou marcando aqui junto com a cabeça, certo? Então, fiz essa parte da orelha, eu vou fazer a outra orelha exatamente igual a essa aqui. Pronto, meninas e meninos, ó, fiz a outra orelhinha aqui. Aqui, vocês vão dando um movimento que vocês acharem melhor, tá? Pra fazer a franja, eu peguei por volta de 5 gramas de massa. Vou fazer uma coxinha alongada. Ela vai ficar, a princípio, com 5 centímetros. Dou uma leve afinadinha na ponta mais fina. No total, ela vai ficar com 6 de comprimento. Com o gordinho da mão, eu achato ela todinha na minha bancada.
Vou passar a cola branca na parte de trás e vou colar aqui na frente, ó. Sobre a orelhinha e aqui eu vou ajeitando aqui, ó. Abaixando sempre as quinas. Aí eu vou marcar o cabelinho dela aqui, ó. Vocês podem fazer aquele rolinho também, mais fininho, se vocês acharem melhor, certo? E vou marcando. Olha que amorzinho que fica. O que que eu fiz aqui nos cílios dela? Eu peguei a tinta de tecido da Aquarela Brasil na cor preta. Tá aparecendo pra vocês na tela aí a página da Aquarela Brasil. Entrem lá pra vocês ficarem por dentro da novidade no Facebook. Ah, então, eu fiz aqui os cílios e passei aqui na sobrancelha um pouquinho de preto também, ok? Então, fiz essa parte aqui, a cachorrinha tá prontinha. Aí, aqui, eu aconselho vocês a deixarem dar uma ressecadinha. Eu, quando eu quero continuar o vídeo, eu vou colar o meu corpinho, ele já tá bem sequinho, o corpinho do filhote. Então, eu vou pegar minha cola branca e já vou montar esse cachorrinho aqui na cabecinha dela também, ó. Eu vou colocar bem aqui no centro da cabeça o corpinho, até porque o roxinho, ele vai vir aqui na parte de cima depois, tá? Então, aqui, ó, eu vou fazer agora as patinhas traseiras e as patinhas dianteiras. A modelagem vai ser a mesma que nós fizemos na parte da mamãe. Ah, eu vou fazer o meu aqui pro vídeo não ficar repetitivo. Depois eu passo para vocês as medidas das patinhas do filhote. Pronto, meninas e meninos, finalizei aqui. Olha que coisinha mais gostosa que ficou. Fica muito, muito fofo. Deixa eu passar para vocês as medidas das patinhas do filhote. As patas traseiras, vocês vão utilizar 4 gramas para cada patinha. Faz o mesmo processo que nós fizemos embaixo até atingir 3 centímetros. 4 gramas as patas traseiras com 3 centímetros de comprimento. As patas dianteiras, 3 gramas com 2,5 centímetros de comprimento. A parte da orelhinha, eu utilizei 3,5 gramas para cada orelha e deixei com 3 centímetros de comprimento, mesmo jeitinho que nós fizemos embaixo. E aqui eu usei 0,8 gramas de massa, certo? E ela tá prontinha, sombreei com o corante da Saramani, o corante não, ali a linha blush, o Pink Penelope, o mesmo que eu usei na parte de baixo, certo? Então, ela tá muito fofa. Agora, nós vamos pra parte da decoração, que eu amo muito. Claro que eu vou usar os apliques muito, muito fofos lá da lojinha do Baú de Apliques. O site tá aparecendo pra vocês aí na tela. www.baudeapliques.loja2.com.br. Lembrando que lá vocês têm 15% de desconto. Só vocês usarem o cupom CLEOZANGARELLI, do jeito que tá aparecendo pra vocês na tela. É muito baratinho, é uma coisa mais linda do que a outra. Olha as coisas lindas que tem lá, a maioria com glitter, meninas e meninos, é de se apaixonar. Olha esses óculos, que coisa mais encantadora. Aí são vários modelinhos, vários tamanhos que vocês vão ver lá o que fica melhor pra vocês. Dá vontade de comprar um de cada. Embora seja muito, muito baratinho, por ser muito baratinho, dá pra comprar muito aplique e rende e fica muito fofo. Então, hoje eu vou utilizar esse óculos de glitter aqui, maravilhoso, no rosa pink. Ele tem 5 centímetros de comprimento por 1,5 centímetros de largura. Vou pegar a minha cola instantânea. Eu vou passar uma gotinha de cola instantânea aqui na curvatura do óculos. Esse aqui eu vou colocar nela aqui embaixo, ó. Como eu não quero encostadinha lá no olho, por isso que eu passei na curvatura, tá? Porque eu vou colocar perto do narizinho dela pra ficar assim. Olha, gente, eu não aguento tanta fofura. Aí, pra pequenininha, eu vou usar esse outro aqui. Esse aqui é um pouquinho mais simples, mas é tão fofo quanto. Esse não é de glitter, mas tem vários modelos também. Tem esse de coração, tem esse de quadradinho igual o da mamãe, que eu usei ali embaixo. Tem um aqui também que é muito fofo, que é um redondinho. São várias cores também. Eu vou utilizar esse de coração para colar no filhotinho. Aqui eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou dar uma gotinha
de cola instantânea na curvatura do óculos e vou colar aqui perto no narizinho dela, ó. Colo aqui. Olha que coisinha mais fofa, gente. Aí, pra dar o acabamento, eu vou pegar esse laço maravilhindo lá do baú de apliques também. Vou dar uma gotinha aqui na parte de trás e vou colocar aqui na mamãe. Ela, na parte de cima, eu confesso que eu tô na dúvida entre o lacinho ou a florzinha. Essas florzinhas também, ó, são muito fofas. Deixa eu mostrar pra vocês de pertinho, que é a coisa mais linda do mundo. Eu tô na dúvida do que utilizar, se eu uso o laço ou se eu uso a florzinha. Eu acho que eu vou usar a florzinha pra ficar um pouquinho diferente, que geralmente eu tô acostumada a usar os lacinhos. Essa florzinha é tão fofa quanto, ó, fica muito fofo. Aí aqui, ó, vocês podem colocar dos dois lados ou de um lado só. Como a minha mel, ela é bem perua, igual a mamãe dela aqui, eu vou caprichar aqui também, tá? Olha que coisinha mais fofa que fica. Aí lá também tem esses ossinhos aqui, que é a coisa mais fofa, olha isso. É um ossinho com glitter. Eu vou pegar um ossinho aqui, vou passar um pouquinho de cola instantânea e vou colar aqui, ó, na mãozinha dela. Só pra dar um charme a mais, tá? E ele tá prontinho. Olha que coisa mais rica que fica. São detalhes que fazem toda a diferença no trabalho de vocês. Então, vale muito, muito a pena, tá? Entrem lá no site pra vocês adquirirem. Ó, aqui pra vocês terem noção de alguns modelinhos que eu tenho. Tem florzinha, tem borboleta, tem folha, tem os óculos, tem balão, tem esse coelhinho super fofo aqui. Ai, deixa eu mostrar pra vocês esse coelhinho, que eu tô fazendo uma coelha grande aqui. Eu coloquei no tecido esse coelho. Olha que coisa mais linda que fica. Essa coelha vai ficar maravilhosa, tá? Então, entrem lá no site pra vocês adquirirem esses apliquezinhos. Aí, pra finalizar nossa peça, eu só vou dar aqueles pontinhos brancos que vocês sabem que eu gosto muito. Vou pegar minha tinta pra tecido da Aquarela Brasil e vou fazer os três pontinhos aonde eu achar que eu deva fazer. Tá? Eu vou pegar um palitinho de dente mesmo. Primeira coisa que eu vou fazer vai ser um risquinho aqui na parte do narizinho da minha mel. Vou fazer na pititica também, tá? A minha mel, ela não é mamãe ainda. Mas eu achei tão fofo esse de colocar o... Eu achei tão fofo essa ideia de colocar o filhotinho na cabeça que eu resolvi colocar no pote da ração dela também. Ó, vou dar os três pontinhos aqui. Aí aqui, como esse óculos aqui não tem glitter, eu vou dar três pontinhos aqui também, só pra dar um destaquezinho a mais, tá? Aí vocês vão fazer os pontinhos aonde vocês acharem que devem fazer. Ó, coloquei no óculos também. Nesse de baixo, embora ele tenha glitter, ele pega também, tá? Ó, deixa eu dar as gotinhas aqui pra vocês verem. Ó. E fica lindo, lindo demais. Eu vou fechar o vidro e volto pra mostrar pra vocês a peça pronta. Pronto, meninas e meninos, ó, o pote tá prontinho, deixa eu colocar aqui de pertinho pra vocês verem. Olha que coisinha mais gostosa que ficou, é um pote bem grandão, como eu falei, eu tô usando um pote de 3 litros, mas vocês podem usar o tamanho do pote que vocês quiserem, tá? Só essa parte aqui de baixo ficou um charme, ó, ração da mel, agora essas são as da minha cachorrinha, minha filha de 4 patas vai ficar bem conservadinho. Tá? Espero de verdade que vocês tenham gostado da ideia. Se vocês não quiserem colocar o filhotinho em cima, só vocês colocarem ela grandona. Ou se vocês quiserem decorar só a tampa assim, ó, normal da Juliana Silva e mais essa plaquinha embaixo também fica lindo por igual, tá? Espero de verdade que vocês tenham gostado. Não esqueça de dar uma curtida nesse vídeo. Deixa teu comentário aí. Me diz o que você achou desse post e me dê mais sugestões de vídeo. Beijo carinhoso, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Every single day.